Sr. Presidente, a Sra. Ministra, as senhoras e os senhores deputados. Sr. Ministra, estivemos hoje aqui a ouvi-la mais uma vez e a concluir que, de facto, eu acredito que a senhora tem muito boas intenções em relação ao combate ao despovoamento e ao combate, e, no fundo, a luta por uma maior coesão territorial. Acredito nessas boas intenções. Mas o facto é que, se nós olharmos para os últimos 20 anos de gestão socialista e mesmo para estes últimos 8 anos, é que até tivemos um Ministério da Coesão, o resultado continua a ser este, isto é, em 2021 era este o resultado. E depois, quando olhamos para os níveis, para o estudo do poder de compra conselhio relativo, por exemplo, a 2021 divulgado pelo INE, as duas áreas metropolitanas concentravam mais de metade do poder de compra e reuniam 44,5% da população. As sub-regiões com menor poder de compra estavam no interior das regiões Norte e Centro. A Sra. Ministra disse ainda hoje aqui que não é por decreto que se fixam as pessoas. Não é por decreto, mas tem que ser com políticas. E todos estes anos de governação socialista, de facto as políticas não tiveram os resultados que deveriam ter. Nós podemos ter, como o senhor referiu, um saldo migratório que neste momento até aparenta ser positivo, mas nós temos um grande e um acentuado despovoamento. Nós temos pirâmides etárias no interior em que temos muito poucos jovens e por isso isto urge que seja de facto o combate ao despovoamento um desígnio nacional. E o que eu sinto que conheço e que trabalhei consigo na Comissão de Coordenação é que de facto a senhora muito não se conseguiu impor na defesa desse mesmo desígnio nacional. Conseguiu algumas alfinetadas, conseguiu, mas de facto o resultado deveria ser ir muito para além daquilo. Daquilo que se conseguiu. Nós tivemos muitos anúncios, muitas páginas de jornais com anúncios, mas depois eu pergunto, porque é que isso não se traduziu na prática, de facto, em mais resultados? Porque é que será que esses anúncios, que aqui foram feitos muitas vezes, será que as pessoas tiveram um verdadeiro conhecimento do que existia? Será que eles não pecaram por defeito? Isto é, não precisamos de muito mais? Qual é a sua opinião? Depois, outra coisa. Eu acho que os governos têm sido muito centralistas. E, aliás, a senhora ministra reconheceu em dezembro de 2021, eu faço parte dos governos mais centralistas que o país teve. E o nosso primeiro-ministro reconhece isso. Foi a senhora que o assumiu. E, de facto, isso é verdade. E é por isso que as políticas que nós temos de desenvolvimento do interior não são suficientes. E é por isso que o país não tem os níveis de crescimento económico que deveria ter. Porque os resultados demonstram isso. E depois, falar-lhe de outras questões. Por exemplo, falou-se já hoje aqui da questão das portagens. O que nós sabemos é que tinha existido uma aprovação para o Orçamento de 2021 de um desconto de 50%. Para as eleitorais, como se eu termino já, Sr. Presidente, e 65% para as elétricas, que nunca foi aplicado. Foi prometido para o ano em que estamos um desconto. A Sra. Ministra conseguiu andar todo o ano com as promessas e só agora é que vem a promessa para 2024. E acho que tem sido este arrastar de situações que tem levado ao caminho em que temos. Muito obrigado, Sr. Deputado Fátima Ramos.